Oi, gente, tudo bem? Então, gente, seguinte é isso. Voltei de férias. Gente, eu fui tirar um dia de folga, né? Então, não gravei esse dia. Brincadeira, gente. Eu tava com preguiça de gravar. Aí hoje eu resolvi gravar. Aí, hoje eu vou trazer aqui. Hoje não é receita, é só um. Como é que se diz? Eu vou mostrar como é que eu faço minha costelinha de porco, dessas costelinhas aqui, ó. Ó, vendo? Eu vou lavar agora e vou cortar. E aí eu vou fazer ali e vou mostrar pra vocês como é que eu faço, tá bom? Só um minutinho, eu vou cortar, eu vou lavar. Gente, eu acabei de colocar agora no fogo, ó. Subi até a fumacinha. Aí eu vou fazer essa carninha ao molho. Piquei a cebola, ó. Piquei assim mesmo. Grande mesmo. Vou colocar aqui. Minha mão tá limpíssima. Já temperei, coloquei. Coloquei. Ai, meu Deus. Já coloquei pimenta, colorau. Vou colocar um limãozinho, vou espremer o limão. Já coloquei pimenta do reino, tempero baiano. E eu vou cozinhar o molho, né? Nada de água, eu vou cozinhar só com a água mesmo da carne, entendeu? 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 Vou colocar esses tomatinhos aqui, ó. Tomate cereja. Vou abrir eles no meio e vou colocar. Vou colocar um temperinho pra dar um gostinho. Então, gente, olha o tanto de água que sai da carne. Desculpa aí, gente. Ó, ó o tanto de água. Eu não coloquei um pingo d'água, olha aqui, ó. Ó, vendo, ó? Não coloquei um pingo d'água. A carne solta bastante água mesmo. Aí agora eu vou deixar ela cozinhar mais um pouco. Aí daqui a pouco eu vou colocar uma abobrinha ali. Eu quero fazer ela tipo no molho, sabe? Essa carne. Eu não vou nada de água. Olha o tanto de água. Nossa. Muita água, né? Então, gente. Olha o tanto de água que soltou na carne. Soltou bastante água, né? Agora eu vou colocar um pouco de abobrinha. Não coloquei água, tá? Não coloquei nenhum pingo d'água. Foi que soltou mesmo. Vou colocar um pouco de cheiro verde. Vou esperar cozinhar aqui. Ó, olha o tanto de água. A gente pensa que a carne não tem muita água, né? Mas é muita água, né? Aí eu vou tampar. Que a tampa que tava aqui, é porque eu botei aqui. Coloquei ali na outra panela. Mas enfim, eu vou deixar aí cozinhando. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, tá? Então a carne ficou assim, prontíssima, ó. Bem pouquinho molho. Aí agora eu vou fazer uma farofinha de cuscuz. E assim ficou pronto. Deixa eu colocar o cheiro verde. Coloquei o cheiro verde. Olha. Gente, a costelinha dessa é tudo de bom, né? Então tá, gente. Quem gostou, dê um joinha. Se inscreva no meu canal. Desculpa aí, minha mão ficou bem no meio. Olha que delícia. Tchau, tchau. O cheiro tá delicioso.